gravar, pessoal, erguer os bracinhos aqui, ó, entrelaça os dedos e sobe acima da cabeça. Manter as duas pernas unidas, tá certo? E vamos descer até onde pode, não fica balançando, só vai segurar mesmo. Correr, saltar, lançar. O atletismo pode ser traduzido em uma só palavra: movimento. Em todo o mundo, o esporte é praticado por milhões de pessoas. É uma oportunidade para o desenvolvimento físico e social de crianças e adolescentes. Lá vem ela. Corre! Eu encontrei no atletismo uma forma de inclusão muito importante, porque eu pego o gordinho, o magrinho, o pequenininho, no grandão. Todos participam das competições a nível de festivais aqui. Todos ganham sua medalhinha. E acho que nessa idade é importante o professor estar mostrando assim todas as provas para a criança, para o jovem estar conhecendo o que é o atletismo, porque o atletismo é muito grande, né? São muitas provas e ver qual que ele gosta mais, qual que ele se dá bem, porque se o atleta não gostar de fazer aquilo, não adianta, não vai para frente mesmo. A partir do momento que você enxerga o garoto, você pode observar que ele quer algo para se divertir, e quando ele se apega a uma modalidade esportiva, você tem como direcionar esse garoto a um caminho que você pode dar variáveis a ele, como formação de pessoa, mostrando também muitos exemplos de superação através do esporte. Atletismo, termo originário do grego atléticos, significa corpo forte, vigoroso, pronto para o combate. Na Grécia Antiga, se praticavam provas como corridas de curta e média distância, lançamento de disco e dardo e salto em distância. A história olímpica do atletismo moderno começou em 1896 e está diretamente ligada aos Jogos Olímpicos da Antiguidade. A primeira participação do Brasil em Olimpíadas aconteceu em Paris, em 1924. De lá para cá, o atletismo brasileiro tem alcançado resultados expressivos e é um dos esportes com maior número de medalhas em Olimpíadas e Jogos Pan-Americanos. Quando eu fui fazer o teste, eu pensava em fazer ou salto em distância ou corrida de velocidade, porque eu me achava veloz. Você, como fez ginástica, já tem força assim, nos braços, membro superior, e sabe como ficar de ponta cabeça, tem noção do seu corpo no espaço, você não quer tentar fazer salto com vara? Aí eu falei, ah, então tá, né? Eu vou tentar. E foi assim que eu comecei. Oh! A competição mais tradicional do atletismo é a corrida. As mais curtas realizadas em pistas são as provas de velocidade de 100, 200 e 400 metros. Treinar muita reação, treinar muito largada, correr muito. Tem como ponto principal na corrida de velocidade, né? É um atleta ter uma boa aceleração, ter uma boa velocidade, né, máxima. E são pontos que pode ser trabalhado em treinamentos. Eu corro muito 75, 250, já corri 100. Nas competições mais curtas, consideradas provas de velocidade, o corpo precisa de explosão. Por isso, a largada é feita em saída baixa. Concentração é essencial. O atleta se posiciona com os pés nos blocos, com o joelho da perna de trás e as mãos no chão e com o corpo inclinado. Na largada, o atleta usa a força primeiro da perna de trás para impulsionar o corpo. Nas provas de 200 e 400 metros, as saídas acontecem de forma escalonada. Isso garante que todos os atletas percorram a mesma distância, já que na pista do atletismo, as raias do centro são mais curtas. Na corrida de 800 metros, só a primeira curva é escalonada. Com atividades treino, o aluno é estimulado a desenvolver coordenação, concentração e técnica. Bom, pessoal, gostaria que vocês estivessem bem atentos, tá certo? Para a próxima atividade aqui que nós vamos fazer. Vou precisar que vocês estejam atentos justamente para o barulho que eu vou fazer atrás de você. Enfatize bem a audição, pois vocês vão trabalhar uma reação através de um estímulo sonoro, tá certo? Vocês vão ter uma resposta rápida. Pou! Isso é um dos pontos fundamentais, é o que? Trabalhar reação, a largada. Pou! A partir daí nós temos diversos tipos de fundamentos para trabalhar isso aí. Pou! Seja em pé, totalmente parado, pou! Agachado. As provas mais rápidas exigem do atleta resistência anaeróbica, potência e velocidade. O atleta inicia a corrida com o corpo levemente inclinado para frente. Aos poucos, ele vai corrigindo a sua postura até atingir a velocidade máxima. Perto da linha final da prova, o atleta se esforça ainda mais e tenta projetar o seu corpo à frente para antecipar a linha de chegada. Além das provas de velocidade, existem as de meio fundo e fundo, que são mais longas. As corridas de meio fundo também são disputadas em pistas, nas categorias de 800 metros, 1000 1.500 e 3.000 metros. Já as chamadas provas de fundo acontecem nas categorias de 5.000, 10.000 metros, a meia maratona com 21 km e 97 metros e a maratona com percurso de 42 km e 195 metros. Em Jogos Olímpicos, é a maratona que encerra as competições e tem a sua chegada dentro do Estádio Olímpico. Nas corridas mais longas, a largada é feita em pé. Mais do que explosão, nas provas de meio fundo e fundo, o que conta é a resistência e a estratégia. O atleta deve traçar um plano para evitar a diminuição do ritmo e prevenir a fadiga. Corrida de velocidade, temos o revezamento 4x100, 4x400, são as principais provas de revezamento. Essas provas são importantes que você tenha uma boa frequência de corrida, respeite a zona de passagem do bastão e tenha um bom entrosamento com a sua equipe. As corridas de revezamento são uma boa oportunidade para desenvolver o trabalho de equipe no atletismo. Nas provas de revezamento, que acontecem nas distâncias que variam de 4x100 a 4x400 metros, o atleta compartilha o seu esforço com a equipe. Para isso, existe uma área chamada de zona de transição, onde acontece a passagem do bastão entre os atletas. Se a troca ocorrer fora da área estabelecida, a equipe é desclassificada. Você tem uma fase de preparação, é a fase que você prepara para receber o bastão. Essa parte de preparação você prepara para fazer o deslocamento, para atingir uma aceleração. Você saiu na mão esquerda do bastão, passa o bastão para a pessoa na mão direita, sempre passando para a mão inversa do que está à sua frente, entendeu? Quem está na parte de dentro sempre vai receber com a mão de fora, certo? E assim sucessivamente. O bastão é repassado de forma sincronizada entre os atletas. Para isso, dentro da zona de transição é preciso atenção, preparação e sincronia da velocidade entre os atletas. O atleta que vem dali, ele vem em velocidade máxima. Quando ele pisar nessa linha, você tem que sair daqui muito rápido. Agora lembre-se, você não pode receber o bastão. Se ele chegar em você aqui, ó, em hipótese alguma, essa área de preferência do meio para o fim é que ele vai passar o bastão. Quando chegar a uma distância de mais ou menos 2 metros, dentro da zona de passagem, então vai dar o grito. Hop! Aí o cara certamente vai jogar a mãozinha para trás, ó, e você vai pôr o bastão na mão dele, ok? Bom dia, turma. Bom dia. Nossa atividade hoje, vamos iniciar com o aquecimento, certo? E esse aquecimento, vocês vão brincar de tica, certo? As atividades adaptativas ajudam o aluno a vivenciar o atletismo de forma lúdica, aprendendo noções de atenção, velocidade, agilidade, coordenação e planejamento. Todo mundo de perto dela aí, gente, que agora não para, caminhando. Os alunos ficam caminhando rapidamente em um determinado espaço. O objetivo deles é fugir do tica. Já o tica deve ir atrás dos alunos e pegá-los, até que não restem mais participantes. Tica pode ser Bruno, né, Bruno? Vai pra lá, Bruno, vai lá pro final. Nós vamos fazer agora um tica diferente. A pessoa que vai ticar vai ficar correndo nos dois pés. E quem tá fugindo vai estar só em um, tá certo? Vamos ficar bem à vontade aí pra correr, pessoal. Vamos lá! Com sua variedade de provas e submodalidades, o atletismo oferece oportunidade para todos. No início, assim, para as crianças mais novas, não adianta ser muito exigente, cobrar muita coisa. Acho que tem que ser um treino mais divertido para apresentar as provas para as crianças, para os jovens, para eles começarem a conhecer. E aí sim, é pensar na técnica, ensinar da maneira certa, porque se a pessoa aprender já ali na base, do jeito certo, como salta, como corre, tem mais chance dele ser um grande atleta e um atleta de alto nível. E aí sim, acho que o Brasil pode ser uma grande potência. O atletismo é uma modalidade que trabalha as diversas capacidades físicas, fisiológicas e motoras de seus praticantes. Além disso, o atleta é estimulado a superar os seus limites, melhorando a sua autoestima. Se você for mais explosivo, você pode ir para as provas de velocidade, ou até mesmo salto em distância, ou salto em altura também, se você for bem dinâmico. Se você sair correndo, você está praticando atletismo, não precisa de muito material. Então, tem espaço para todo mundo. O atletismo pode ser considerado um esporte base. Ao praticá-lo, o atleta aprimora habilidades físicas e motoras e é estimulado a superar limites. É uma competição que tem que ter força de vontade, tem que ter experiência também, um pouco de paciência, porque não é só correr, nada, ele tem que ter muita técnica. É uma prova muito individual e é muito disputada. Gosto dos tempos muito baixos, recordes. Estou afim de chegar pelo menos em um brasileiro, por aí. 100 metros rasos, ele é muito veloz. Você tem que ter largada boa, ter sequência de passada. É isso que torna a prova assim, uma adrenalina e encanto. Tem a chamada, que é aquela que antecede a barreira, a transposição e a recepção. Daí se dá uma sequência de um passo um pouco mais curto, são 3 passadas que você tem que alcançar entre essas 3 barreiras. Nas provas com obstáculos, além de correr, os atletas devem transpor barreiras ou obstáculos. Na iniciação, é importante diminuir a dificuldade do desafio e adaptar a distância e a altura entre as barreiras. Assim, o atleta se familiariza melhor com esse tipo de prova. A altura oficial das barreiras para a modalidade adulta masculina é de 1,06 m. Na modalidade adulta feminina, as barreiras têm 83 cm. Já para as modalidades até 17 anos, a altura das barreiras é de 76 cm. Na modalidade adulta feminina, o espaçamento entre as barreiras é de 8,5 m e o percurso total da prova é de 100 metros. Na modalidade adulta masculina, o espaçamento entre as barreiras é de 9 metros e 14 centímetros e o percurso da prova é de 110 metros. Para o treinamento, é possível criar barreiras com canos de PVC e outros materiais mais baratos. Uma das coisas importantes nessa prova de barreira é a frequência, ou seja, ele manter uma frequência e passar essa barreira sem perder velocidade. Há, por isso, muito treinamento de frequência para você atingir uma melhor velocidade sobre a barreira. A consequência disso é que você alcança a barreira seguinte com mais facilidade, ok? O ponto de maior atenção do atleta durante uma prova de obstáculos é justamente a passagem das barreiras. É quando ele realiza a sequência de ataque e transposição da barreira e recepção na pista num movimento que se assemelha ao do salto em distância. Em provas de alta performance, o atleta realiza uma sequência de 3 passos entre as barreiras e utiliza a mesma perna para realizar o ataque. Já na escola, os alunos podem dar 4 ou mais passos e o ataque pode ser feito tanto com a mesma perna ou com pernas alternadas. A barreira está de baixinha para que vocês tenham maior facilidade de transposição sobre ela. De preferência, trabalhando o ataque, que é a perna da frente, o rebote, a perna de trás, ataque, abordagem, tá certo? E enfatizando as 3 passadas. Procurem ser bem rápido, manter sempre essa frequência para que assim nós conseguimos passar com 3 passadas. E a gente quer aproveitar isso da melhor maneira possível, por isso elas estão mais baixas, ok? Vamos lá? A tábua, ela é a base para o salto, tá certo? Para você transformar a velocidade horizontal em vertical. Então você vai precisar ter uma técnica, tá certo? De bloqueio, de quadril. Tem a chamada, né, que a pessoa tem que fazer na tábua para subir e a caída. Que também tem que ter a corrida do balanço. Não pode diminuir no final, quando chegar perto da tábua. Tem que aumentar. Bater forte na tábua e não demorar muito. É preferível que ele saia adiante ou na lateral, não voltar. Se ele cair com as mãos jogadas para trás, esse salto vai ser medido da onde os dedos dele bateu, ou a cabeça, ou qualquer parte do corpo. As provas de saltos no atletismo foram adaptadas ao longo dos anos. Atualmente, existem 4 modalidades: o salto em distância, o salto triplo, o salto em altura e o salto com vara. Esse salto em distância ele é definido em corrida de balanço, chamada, voo e queda. Então, a partir daí, nós vamos começar a trabalhar cada fundamento desse, para que assim nós possamos chegar a fazer um salto com maior correção, com melhor, ter uma aproximação melhor da técnica dele completa, certo? No salto em distância, o atleta deve recuar o suficiente para ganhar velocidade e pegar impulso. A distância adequada da caixa de areia permite que ele possa correr e alcançar a tábua de impulsão com sua perna mais forte. No auge do salto, O atleta deve estender as pernas e os braços para frente do corpo, de modo que possa alcançar uma distância ainda maior. No início, é importante que o atleta vivencie os saltos de maneira lúdica e os aspectos técnicos sejam trabalhados aos poucos. Vamos fazer uma corrida e vamos tentar chegar com a perna que você se identifica mais com a tábua para saltar. Alguns já têm suas próprias marcas, tá certo? Outros não têm, vamos fazer essa marcaçãozinha. Isso, Dedé. Seus pés batendo no chão e o bumbum acompanhando. Esquece da mão e o tronco não, certo? Vamos lá. A impulsão também é fundamental para o salto triplo. O atleta recua o suficiente para atingir sua melhor velocidade, para em seguida fazer o primeiro e o segundo salto com a mesma perna. E o terceiro salto com a outra perna, caindo na caixa de areia com as pernas unidas. Bom, o atletismo é legal por isso, porque acho que qualquer pessoa pode estar fazendo. Eu sou uma atleta assim que eu não sou muito veloz, eu não sou muito dinâmica, assim, muito explosiva, mas eu me dou bem no salto com vara. É uma prova que não exige tanta velocidade, tanta explosão, e é muito mais técnica. E, então, se tiver uma boa coordenação, você consegue fazer salto com vara. O atletismo é considerado um dos esportes mais completos. Suas provas exigem performance plena de seus praticantes. As corridas aumentam a capacidade cardiopulmonar e a resistência muscular dos membros inferiores. Na corrida de obstáculos, é necessário ainda técnica, coordenação e potência dos membros inferiores. No atletismo, todas as modalidades podem ser trabalhadas com brincadeiras e jogos em equipe, a fim de fortalecer a convivência social entre os participantes. Apesar de ser um esporte de performance individual, é importante que o professor desenvolva atividades em grupo nas quais todos possam participar. E o que é mais importante, ao superar os seus próprios limites, o aluno melhora também a sua autoestima. As pessoas que não tinham opção, não tinham habilidade com os pés, com as mãos para jogar voleibol, handebol, basquete, futebol. E eu fui pegando essas pessoas. Aí eu comecei a treinar logo prova de velocidade, que é o que eu gosto. Aí eu fui logo me identificando e continuei no treino. Quando eu chego aqui, todo mundo começa a dialogar, todo mundo começa a conversar. O Carlos começou a juntar o grupo agora está um grupo muito bom. Se conviver. O esporte faz parte da minha vida aí desde os 7 anos e acho que se não fosse pelo esporte não teria várias oportunidades que eu tive na minha vida. Você se apega a uma modalidade esportiva, você tem como você chegar lá e dizer, ó, como é que tá a tua nota no colégio, como é que tá teu comportamento. E o esporte ensina também muito assim, a ter disciplina, a saber como superar os desafios, a enfrentar as derrotas, como conviver em grupo, como lidar em grupo. Apesar de ser um esporte individual, mas o treinamento é feito com um grupo. Fiquei muito mais interessado no esporte, nos estudos, na cidadania, na união. Dali você tem que se doar para conquistar algo. Tem que se esforçar bastante e tem que gostar.